Quer um lugar conveniente para compra e venda de card game no geral? Acesse mypcards.com e tenha acesso a uma das maiores plataformas do Brasil de compra e venda de card games no geral. Yu-Gi-Oh!, Magic the Gathering, Pokémon, tem de tudo. Negociação direta entre comprador e vendedor, remediado com segurança pela própria Mypcards. Tá esperando o quê? Acesse mypcards.com e monte seu deck. Links na descrição. Fala aí, galera. Eu sou o T e tá na hora da versão 3.0 de um deck infinito. Sim, meus amigos, tô aqui pra falar um pouquinho sobre o Tespia. Como é a nova versão? Cyberstorm Access. Já vai dropar no finzinho dessa semana, tá? Sexta-feira, dia 5, já lança o Cyberstorm Access legalmente pra gente no TCG. E já vamos finalmente poder usufruir dessas novas cartinhas, dessa mudança do metagame. Pois é, lembrando que eu tô fazendo esse vídeo antes de sair a Banlist. Não sei se vai sair a Banlist na semana, talvez não saia, mas enfim. Em todo caso, estou aqui pra poder falar um pouquinho sobre o Despair. Continuando essa leva de falar de decks de Cyberstorm Access, né? Já falei aí do Super Heavy, já falei do Spurrelly, já falei também do Bishop, né? Do Dragon Link. Bicho Back, enfim, com Apple Drago e afins. Pois é, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o Despia, que tá recebendo mais novo suporte nessa coleção e aparentemente ainda tem suporte pra receber, porque a Lore do Albaz ainda não acabou, ela é infinita. Sim. Então, quero comentar um pouquinho sobre isso. Lembrando que eu fiz esse vídeo aqui em cima, há um tempo atrás, quando lançou o Photon Hypernova, falando sobre o Despia 2.0, né? Que veio o Lindworm e... Veio o Lindworm, que mais? Acho que foi só o Lindworm que veio, né? Ah, veio o Granol também. Veio nessa última coleção, né? No Photon Hypernova. Então dá uma olhada aí que você vai poder me ouvir falando sobre a versão 2.0 do deck. E aí a gente tem variações desde aquelas jogadas, porque ainda continua existindo, até com essas jogadas com as novas cartas, tá? Então vamos tentar entender um pouquinho sobre o que o Despia faz agora com o Cyberstorm Access e o quão viável é essa opção de deck pro formato. Bom, o assunto é esse, meus amigos. Partiu então, vamos lá. Muito bem, o primeiro ponto é a gente tem que entender quais são as coisas novas que chegaram, né? Então, basicamente, até o momento, chegaram aqui a Quen, né? Que é a bichinha, que é a Cartésia, né? Sei lá, a Eclésia. Bom, é, pois é, a Quen. É um novo bichinho de Despia aí, que ela é bem interessante no deck, muito, muito, muito interessante mesmo. E no main deck meio que só tem ela, tá? Que tá chegando agora no Cyberstorm Axis. De extra deck, a gente tem alguns outros bichinhos, né? Por exemplo, esse herói aqui, que é o Albion. A gente vai chamar ele de Albion Branco por convenção, né? Porque tem esse Albion, a gente vai chamar ele de Albion Preto, por exemplo. Esse aqui é o Albion Branco, né? Que como eu já falei lá no meu vídeo de palpites da Banlist, ele é meio que um efeito muito parecido com a Expulsion. Por isso que o Expulsion é um bode expiatório. Por mais que aqui você possa tirar o alvo dele do cemitério, mas enfim... É, pois é, então é mais um bichinho que é um brand de Expulsion, tá? Daí você tem também coisa de síncro, porque nessa coleção agora de Cyberstorm Access tá vindo essa trap, a Branded Etude, que basicamente ela diz que você pode fazer síncro durante o turno do oponente, né? Então você vai poder fazer os seus síncros. A Cartésia, caso você não lembre, é um Thunder, e a Quen também é Thunder. Ou seja, se você tiver a tua Branded Etude aqui no campo, você vai poder fazer 5 durante o turno do oponente. E como você tem os bichos, né? E principalmente você tem aqui o Rebranded, né? Por exemplo, que você vira e mexe tem na tua jogada. Você consegue ter aí um bicho nível 6 com um Thunder 4. Isso significa que você vai chegar em um Synchro 10. E pra fazer Synchro 10, tem o novo, né? Que é o bicho, o Dispatter, que também tá vindo agora em Cyberstorm Access. Assim como tem, de fato, um Despia. Despia Synchro, que é essa mina aqui. Lulu Alilith. Eu não sei se vai mudar o nome dela, mas enfim. Tem esses bichinhos e essa meio que são as novidades do deck de Despia, digamos assim, não é? Então, o Etude, que é uma trap, que você pode colocar aqui no main deck pra somar com todas essas 50 cartas one-off que você tem no deck, porque ele é buscável. E, ah, meu Deus, isso é bom pro caralho. E aí tem essas cartinhas no extra deck, além da Quen. A Quen, na verdade, é o grande carro-chefe da porra toda, tá? E aí, então, a gente volta todo aquele conceito do Photon Hypernova, que trouxe pra gente o Granol, né? Que já tá muito enraizado dentro do deck Despia. Ele é muito, muito, muito importante. Esse bicho é bem interessante. E além dele, você tem o Lindworm, que foi bem, bem menos impactante do que eu imaginei que ele seria. Mas ainda assim, é uma boa carta, uma carta usável, tá? Então, somando todos os conceitos que a gente tem de Despia até aqui, a gente vai comentar um pouquinho sobre as coisas novas. Lembrando que eu não vou falar, de fato, carta por carta de Despia. É um deck bem enraizado já no jogo. E lá no começo dele, eu fiz um vídeo apresentando que você pode me acompanhar falando aqui em cima. Claro, sem nenhuma expectativa de existir Branded Field nesse vídeo, mas você pode me ouvir falando sobre ele um pouquinho ali em cima. Então, basicamente, essas são as coisas novas que estão acontecendo, tá? Vamos tentar entender individualmente cada uma delas. Porque a Quen, que é essa menininha aqui, ela é um monstrinho, um Spellcaster, Thunder,
de nível 4 e ela é luz. Assim, você consegue fazer aí o Dusk Dragon, né, o Granol, porque ela é light, então você pode usar ela pra fazer as suas fusões. Dá pra você jogar com o Bradfield pra fazer o Albion, que é muito importante, muito mais do que o Lubellion, depois desse novo jeito de jogar com os bichos, né, principalmente com esse Lubellion de main deck aqui. É, então ela tem essas propriedades. O efeito dela é o seguinte, e na verdade a primeira linha de texto dela é incrível pro deck, tá? Impressionante como isso aqui por si só muda muita coisa. Porque ela diz que essa carta sempre é tratada como um Dogmática e Despia Card. Sabe o que isso significa? Que você pode usar a Quen, mesmo que não tenha Despia no nome, você pode usar ela como material para fazer algumas coisas. Você pode usar ela como material para fazer, por exemplo, um Masquerade, caso você queira. Eu não botei na decklist, não sei se precisa muito Masquerade. Eu acho que ainda precisa, mas eu acabei esquecendo e não vou botar agora. Pode usar ela para fazer o Quirates, mas principalmente você pode invocar ela com o Branded Open. À medida em que o tempo foi passando, os Despias ficaram muito, muito escassos. Você de repente pode dar um... Porque aí começa a entrar naqueles fatores de redundância dos decks, né? E a gente sabe que tem um Despia bom, que é o Alubre, tá? O Thrasher, ele tá aqui porque você dá Foolish ou dá Sarcófago nele e ele vira Alubre. E o Alubre vira Branded Fusion. Se você tem Alubre plus Opening, fica redundante. Às vezes é melhor até descartar o Opening com o Lubellion pra você conseguir fazer alguma coisa. Com a Quen, isso não é mais verdade. Porque o Alubre na mão... E Opening também não é mais redundância, porque agora vira a Quen. Isso por si só é bom pra caralho, muda muita coisa, tá? E é importante frisar que a gente tem agora três bichinhos, né, muito bons de entrarem no campo. Porque de resto, a gente não tem os bichos, tem os bichos grandes, né, mas basicamente a maioria deles é pedaço de compra, poder fazer as fusões e tal, como são os bichos, por exemplo, como são todos os Despias, como o Drama ou o Libitum, por exemplo, né? Mas a gente tem esses summons que a gente realmente, realmente, realmente quer botar no campo. Seja com normal summon ou não. Que é o Alubre, é a Quen e é a Cartesia. O Despia tem uma parada que eu particularmente não gosto muito. Mas tem lá o seu sentido, obviamente. Que é, muita coisa aqui é alcançável de muitas formas diferentes. Se tem uma coisa que o Despia tá, mais do que nunca, é complexo. Por mais que seja um Monk Flip muito maior do que ele jamais foi. O Monk Flip do Despia, o que significa ser o Monk Flip, né? É aquela jogada que você faz e vai ganhar o jogo. Você jogou, não tomou interrupção, conseguiu fazer o Game Puppet, você ganhou a partida. Porque o cara não vai poder ativar efeitos, né? Porra, fazer o quê? Parabéns. Monk Flip total, né? Mas, tirando o fator Monk Flip do Game Puppet, o deck é bem complicadinho, tá? Tem, como sempre foi. O Despia sempre foi um deck nesses moldes, né? A diferença é que antes o teto dele não era tão alto como é agora. Agora o teto dele tá batendo lá em cima, cara. O teto aumenta e aumenta cada dia mais. Esses suportes aumentam muito o teto do deck. Mas enfim. Mas porque eu tava dizendo isso? Porque o sumo desses bichinhos aqui é bom. E aí o fato dessas coisas serem alcançáveis faz com que você tenha um monte de pack de on-off. Particularmente eu acho feio pra cacete, não gosto muito, mas tem, né? E aí você tem lá, por exemplo, Lost, como é a nossa carta aqui, Branded in White, Branded in Red, todas as traps, Retribution, o Banishment, Expulsion, caso você vá usar essa porra da Branded Tude aqui, tem o Branded Beast, tem mais outras spells, tem o Rebranded aqui que você pode usar, Regained, o nome da carta no TCG, enfim. E fora os bichinhos, né? Seja o Albion, seja o Mercúrio, seja a porra desses Despias aqui, tem um monte de particularidade dessa, né? E como ele joga qualquer Light ou Dark do deck, até esses bichos aqui passaram a ser one-offzinhos. Eu tô colocando aqui de teimoso, mas geralmente o standard já tem só um Lubellion e um Saroni pra ser pedaço de combo mesmo, já que eles não são hand trap no mundo atual. Mas enfim, e aí qual é a questão? É que agora, mesmo que eu tenha só 5 nomes desses aqui, eles são muito alcançáveis. Como? Alubre, da forma que a gente já conhece. Comprar o Alubre é uma forma, Foolish no Thrasher é uma forma, Sarcófago no Thrasher também é uma forma. Lembrando que todas essas formas de chegar no Alubre também chegam na Quen. Porque se você der um Foolish no, por exemplo, no Thrasher, Foolish ou Sarcófagos, o Thrasher será mudado pro cemitério ou banido. Por um efeito, você pode adicionar um Despia monstro do deck pra tua mão. Então você pode pegar o Alubre ou você pega a Quen, tá? A Quen ela não é special, ela entra por normal, então conflita um pouquinho, mas tá aí uma possibilidade. Você pode também dar essas cartas pra buscar também a Quen. E a Cartesia? Bom, a Cartesia é buscada por Branded Lost, claro, mas a Cartesia lista no texto do Granol, né, que é esse bichinho aqui. Então você pode dar Deployment na Cartesia, tá? Você não pode dar Deployment no Alubre, nem Deployment na Quen, mas pode dar Deployment na Cartesia. O que é muito importante, porque a Cartesia é formas alternativas de fazer fusão, que não com a Branded Fusion especificamente. E aí a gente entra no outro ponto de chegar nesses bichinhos aqui, que é com o Branded Opening, né? Como eu já falei, não é mais redundante, porque o Branded Opening pode chegar no Alubre ou pode chegar na Quen, se você já tiver o Alubre. Isso é bom pra cacete. Então, o simples fato do nome da Quen vir ser tratado como Despia Dogmática já torna ela uma carta muito boa. E você pode usar de one-offzinho, porque os múltiplos normal summon não são muito legais e, ao mesmo tempo, ela é alcançável de algumas formas diferentes, né? Talvez tenha que usar um pouquinho mais, mas enfim. E eu nem falei do efeito dela ainda, né? Só tô falando das implicações do nome dela.
O efeito é o seguinte: se esse card é normal ou special, você vai poder mandar um Fallen Albatross ou uma carta, pode ser spell type também, que mencione no deck, que mencione no texto do deck pro cemitério. Então você vai meio que jogar as branded, cartas que listam Albatross no geral, o Albion, enfim. Ou o próprio Albatross direto, né? Então é esse efeito. O outro efeito é o seguinte: se cartas deixarem o extra deck, exceto antes da damage, pode ser o teu, pode ser do oponente, você vai poder escolher um Fallen Albatross no teu cemitério ou um monstro que mencione no teu cemitério. Exceto ela mesma, exceto a própria Quen. E aí você faz special summon dele. Pode somente destacar efeito uma vez por turno. E aí qual é a parada? Você pode fazer os teus efeitos de Granol, por exemplo, jogando um bicho do extra deck pro cemitério, Mirror Jade jogando um bicho do extra deck pro cemitério. E se a Quen estiver vendo esse efeito acontecer, ela triga e invoca alguém no cemitério também. Isso é bom. Mas se você invocar um monstro, o oponente também. Se ele invocar um monstro do extra deck, a Quen triga e invoca um bicho do cemitério. Então, quando você tem essa parada de Carteza, talvez, dependendo do ponto, seja até bom deixar a Carteza no cemitério, mesmo que ela volte pra tua mão durante a gente fez, talvez seja até bom deixar no cemitério. Porque nisso, se o cara invocar um bicho de extra, a Coin intriga, invoca Cartesia e você tem fusão no turno do oponente pra fazer, tá? Isso é muito interessante, já põe um leque de camadas aí pra você. Então, basicamente, essa é a carta nova impactante. E apesar de você usar só uma, e das jogadas que você vê, geralmente, quando tem apresentando as coisas novas do Despot, geralmente tem um normal summon dela. Não é só pra demonstrar, mas assim, ela é alcançável e ela versatiliza muita coisa, tá? Ela é bem interessante mesmo. Daí no extra deck a gente tem, pra poder falar, né, e não poder passar batido, tem aqui o Albion branco, que basicamente ele não pode ser usado como material de fusão, tá? Mas seu oponente não pode escolher essa carta com efeitos também. Então não pode dar impermanence, não pode dar veio, não pode dar nada. Basicamente. E ele tem um efeito quick, que é o seguinte: durante o turno do oponente, e não é durante a main phase, tá? Ou seja, o Dark Hunter não pega, durante, porque você pode dar na standby, ele dá um efeito quick, que você pode escolher dois monstros em qualquer cemitério. E aí você faz special summon de ambos, um em cada campo. Basicamente, quase a mesma coisa que a Expulsion faz, só que a Expulsion, ela tributa um bicho e invoca dois monstros que não sejam fusões. E aí pode invocar do banimento também, não só do cemitério, mas do banimento também, o que faz diferença. Mas para os conceitos aqui, é quase que a mesma coisa, né? Então você pode dar o Albion branco e invocar aí o Gimmick Puppet Nightmare, que você vai jogar pro cemitério, e você invoca qualquer bicho no lado do campo do oponente, ou então um bicho irrelevante teu pra ele. Na verdade, você vai invocar o Gimmick Puppet pra ele e algum monstro pra você, né? Então, e você não tem a limitação de não poder invocar fusão. Você pode invocar fusão, tá? Você pode escolher dois monstros de qualquer cemitério e faz special de ambos. Beleza, é isso. Não toma impermanence, não toma nada do tipo. Então ele é bicho muito zoado. Não tinha por que existir, mas ele existe. Tá aí o Albion branco. Lembrando que o material dele é um Albatross mais um monstro spellcaster de luz. Daí entra uma importância de Cartesias e Quens também, né? Porque elas são spellcaster de luz. E aí, pra finalizar essas paradas, a gente tem a Lulu. A Despia Lulu Alilith. Ela é 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah, ela é nível 12. Então você pode fazer fusões de Despia, né? Seja o Albion, seja o Lubellion, seja o próprio Lubellion aqui também, de main deck, né? Mas eu tô falando dessas fusões aqui, por exemplo. Você pode usar ela junto com esses bichinhos aqui pra fazer sincro. É importante frisar que é contra-intuitivo um pouco a ideia de ter sincro no deck, porque a Branded Fusion loca de poder fazer só fusão. E não é no turno que ela resolve, não. É no turno que ela é ativada. Se você toma um extra na Branded Fusion, ela foi ativada. Mas você não pode fazer fusões no turno, você não pode fazer summon do extra deck, exceto de fusões no turno que você ativa essa carta. E como o Ash nega só o efeito, a restrição da Fusion continua valendo, mesmo que ela não resolva, tá? Mas aí a Lulu, por exemplo, ela tem essa parada. Não pode fazer sincro se você tiver a Branded Fusion. Obviamente o deck só joga por causa da Branded Fusion, então contra-intuitivo. Daí que entra essa porra da Branditude, mas não só isso. Entra também o Granol. O Granol tem o efeito de, pra quem não lembra, o segundo efeito do Granol é o seguinte: se um monstro é special invocado no campo do oponente por um efeito de monstro ativado, especificamente um efeito de monstro ativado, você pode dar o efeito do Granol como custo. Você pode banir essa carta do campo ou cemitério e aí faz special summon de um Dogmatica ou de um Dogmatica monstro do teu deck. Ou seja, o Granol invoca a Quen do teu deck. Se a Quen estiver no teu deck, você pode invocar a Quen com o Granol, porque a Quen é tratada como Dogmatica ou Despia. E o Granol pode invocar um Dogmatica do deck ou um Despia do extra deck. Então, se você for invocar um Despia do extra deck, você podia invocar até então um Quireates da vida. Mas não é tão importante, não é tão interessante assim invocar um Quireates, né? O que é interessante mesmo agora é você invocar uma Lulu Alilith, porque simplesmente você invoca ela. Você invocou o sincro sem fazer o sincro, porque o Granol deixa você fazer isso. Ou se você quiser, você pode fazer sincro com a Branditude, mas eu não recomendo, tá? E aí, pra que fazer isso, né? Por quê? Porque o efeito dela é o seguinte: uma vez por turno, se cartas deixarem o extra deck, exceto antes de damage, você pode fazer todos os face-ups que você controla atualmente ganhar aqui antes de ataque. E você pode negar o efeito de um face-up card no campo até o fim desse turno. Então, você pode negar um efeito de um face-up card
no campo. Podendo ser Canfield Spell, podendo ser Floodgates da vida, por exemplo. A Lulu é bem interessante. E é o mesmo conceito da Quen, né? Que são, não precisa ser Mihojade jogando carta do extra pro cemitério. Não precisa ser Granol jogando carta do extra pro cemitério. Pode ser você invocando uma fusão ou o oponente invocando uma fusão. Se a Lulu estiver no campo e o cara invocar um bicho do extra, ela viu o monstro deixando o extra deck e entrando no campo. Então, ele é dono do turno Chainlink 1, Lulu, Chainlink 2, eu posso negar o efeito daquele bicho, tá ligado? Então, ela põe essa camada a mais enquanto deixa os seus bichos mais fortes, como se precisasse, mas enfim. Ela é bem interessante. Então, como você pode ver, tudo que essas cartas dão é dinamizada, versatilidade e aumento de teto. E elas fazem isso muito bem, tá? Então, basicamente, essas são as novas cartas pro Despia. Agora, aplicação. O quanto isso melhora o deck? Eu vou do ponto de vista que não era disso que o deck precisava. O que, que o deck precisa? Ele precisa de teto. Ele precisa ser mais forte. Ele precisa de mais camadas. Ele não precisa. Tanto que continua, ainda assim, se você ficar parado vendo o cara jogar e o Super Heavy Combo Full, se o Kashira Combo Full, sei lá, o Pearly Combo Full, você não vai conseguir quebrar mesmo assim, tá ligado? Então, não importa o tamanho do teu teto, se você não chega lá, indo segundo. Então, de novo, teto não é o que o deck precisava, mas tem esse teto. E aí ele continua ganhando jogos indo primeiro e ainda tem mais variações de como você ganha esses jogos indo primeiro. A variedade de jogadas é grande, tá? Uma coisa que poderia vir era tentar deixar realmente o deck menos dependente da Brand Fusion. Por mais que tenha a ladainha, a balela de que o deck cada vez mais fica menos dependente da Brand Fusion, mas isso é mentira. É a Brand Fusion que ainda faz a porra toda andar. Se tivesse mais uma carta que tivesse vindo que tentasse te flexibilizar mais ainda além da Cartésia, seria bom. Era disso que o deck precisava. Não é isso que o deck teve. Mas ainda assim, são cartas muito fortes. Passando para o que provavelmente é o que vocês querem ver, vamos para combinhos, né? Combinhos de Yu-Gi-Oh! Pro. Que na verdade tá dentro do DB, né? Deixa eu só ver aqui qual que é a jogada. É, eu tenho dois aqui diferentes. Eu não lembro qual é qual. Deixa eu voltar as cartas pro deck. Peguei a Quen. E aqui eu peguei o Lubern. Beleza. O combo que eu preciso inicialmente é esse aqui, né? Então vamos lá. Vamos tentar ver aqui a jogadinha. A gente vai ver a Quen e a Brand Fusion, né? Como eu disse pra vocês ali, a Quen é o one-off que você usa no deck. Acho que eu até coloco o opening aqui pra mostrar que você pode dar opening e invocar Quen do deck, caso você já tenha Alubi, por exemplo, e é bem normal. Mas basicamente, como ela é a carta nova, a gente tem que usar, mostrar a carta nova sendo usada, por mais que essa jogada seja bem menos comum do que parece, né? Porque ela é one-off. Menos que você use mais dela, né? Mas enfim, vamos lá. Jogar standard. Aqui é um ponto importante, interessante, porque parece que eu tenho menos esforço pra poder chegar no final, tá ligado? A Quen, jogadas com Quen, como essa que eu vou mostrar, parece que eu tenho menos esforço pra continuar chegando em coisas que eu já fazia, o que é interessante, né? Por exemplo, aquela jogada de antes que a gente fazia com o Lindworm e tal, é um giro do caralho pra você conseguir fazer jogada com o Lindworm, que é muito boa. O Mihojade na efeito, dá efeito, joga uma carta e o Lindworm nega aquele Mihojade. E ainda pode voltar um bicho pra tua mão se for o caso. Naquela época era a época do Charity Zero, né? Então ter esse bicho na mão era relevante. Então, enfim, mudou. O esforço é menor. Mas vamos lá, vamos por partes, né? Eu vou começar a jogar aqui, normal sumo com efeito, dump, e aqui você vai jogar a Cartésia, tá? Então a gente joga a Cartésia. Beleza, Brand Fusion ativada, aqui vamos no Monk Flip, então dump Lubellion, dump Albaz, faz aqui o Albion preto, né? Daí você vai dar efeito do Albion preto e efeito da Quen. Por quê? Porque o monstro saiu do extra deck, ela viu o monstro saindo do extra deck, mesmo que eu tenha invocado pro campo, continua contando. Então Quen resolve, invoca a Cartésia do cemitério, porque a Cartésia lista o Albaz como material. É, no texto, na verdade, né? E aí resolve o Albion pra fazer uma fusão. Eu tenho que guardar o Lubellion no cemitério, então eu bani o Albion do cemitério e bani a Quen do meu campo pra poder fazer aqui o Albion branco, porque ele pede um Spellcaster, né? Então tem que fazer isso. Fiz o Albion branco, e agora? Bom, vamos dar o Lubellion do cemitério, tributando o Albion do campo, né? O Albion preto. Daí efeito do Lubellion, coloca o Brand de Lost Face Up. Beleza, agora você só vai dar o efeito da Cartésia pra fazer um Yu-Gi-Oh! Shulkan, usa os dois ali que sobraram e faz o Granol. Pronto, Granol é feito e Lost é feito. O Lost pega o Mercúrio. Granol efeito, dump Nightmare, e é só isso, só isso, só isso. Parece estar mais simples, né? Bem menos esforço. Eu devo ter feito 5 sumos aqui, né? Com certeza eu fiz, mas enfim. É, bem menos esforço, tá ligado? Poucas cartas ativadas e tal, beleza. End phase, e agora? Bom, vamos lá. Dá efeito da Cartésia, a Cartésia volta pra minha mão. Dá o efeito do Albion, preto, no cemitério. E aí você seta o Expulsion. Porque agora, como eu tenho um Nightmare aqui no cemitério, eu tenho duas formas diferentes da porra do FTK, né? De invocar o Nightmare. Eu posso dar o Albion branco invoca esse Nightmare, morreu a partida. Eu dei o Albion branco e eu tomei, sei lá, Belly,
Crow, qualquer merda dessa nesse sentido, beleza, o Expulsion passa, eu tributo o grande nome e invoco o Nightmare e zaz, acabou o jogo também igual, tá ligado? Claro que isso aí pode dar uma versatilidade, né, de versatilidade de tipo, ah, dependendo de como tá o metagame, talvez eu não sinta tão pressionado a ter que usar o Expulsion, só o Albion Branco já serve, aí o Expulsion vira outra coisa, podendo virar o Branded Etude, podendo virar o Branded Red, podendo virar um monte de coisa, tá? Mas enfim, pra esse exemplo vamos usar essa que é a principal win condition do deck, né? Começou o turno do oponente? Bom, efeito do Albion Branco. Aí eu posso invocar o Nightmare e invocar o Nightmare pro oponente e invoco aqui o Albion pra mim, porque o Albion foi invocado propriamente, tá? E ele pode invocar fusão, coisa que a Expulsion não pode. O que, que eu posso fazer agora? Eu posso ativar o Expulsion, aí eu tributo alguém, pode ser o Albion, pode ser o Granol, tá? Tanto faz. Pode tributar um deles, tributo, e aí eu posso invocar agora dois monstros que não sejam fusões. Geralmente eu posso invocar um em cada lado, mas como eu tributei uma fusão que lixa a base, eu posso invocar ambos no meu lado. Se tributar o Granol, por exemplo, eu não posso, eu tenho que invocar um em cada lado. Mas nesse caso a gente vai invocar os bichos que estão banidos, que é o Albaiz e a Quen, tá? Então, pra isso eu invoquei os dois aqui. Daí agora, mano, pô, acabou, tá ligado? Só isso aqui já acabou o jogo, mas só pra mostrar um pouquinho pra vocês, né? Eu fiz o Albaiz, fiz a Quen de novo, aí o Albaiz descartou aqui a Cartésia. Aí você usa o Albaiz como material, usa o menino ali do oponente, o Nightmare, porque o efeito dele é contínuo. Se esse card é special invocado, você não pode special summon qualquer monstro pelo resto desse turno. Ele não precisa estar mais no campo, tá? O efeito continua aplicado. Fiz aqui o Lubelio usando o Nightmare do oponente e o meu Albaiz pra fazer esse carinha aqui. Aí o Lubelio entrou no campo. Nisso, o Lubelio pode dar efeito, o Lost vai dar efeito e a Quen vai dar efeito também. Porque eu posso invocar a Cartese de novo do cemitério com a Quen, né? Eu acho que eu nem fiz isso. Mas enfim, descartou o Lubelio aí e tal, fez o Mirror Jade. Eu nem fiz o efeito dessa menina, tá ligado? Mas eu podia, porque uma fusão entrou no meu campo. Eu podia invocar de novo a Cartésia. E a Cartésia me dava o direito de fazer mais uma fusão. E, enfim. Aí se por algum motivo, algum bicho de efeito entrou no campo por causa de um efeito ativado, o Granol ainda pode virar a Lulu. Claro que eu não tô mostrando tudo isso aqui, vai acontecer na jogada, não. Mas essas são as possibilidades que essa pouca quantidade de cartas te dá, tá? E aí você pode fazer isso. O Granol pode virar Lilith. A Lulu, né? Lulu a Lilith. E aí você pode negar o efeito de uma carta do cara, enfim. É isso, Mirror Jade, Dump, Trigger Lulu, e é isso, tá? Então esse aqui é um exemplo de combo. Esse outro combo aqui é um combo que, tipo assim, é, né, até esse ponto todo mundo já sabe. Tem aqueles mundos lá onde você pode buscar a Brand Fusion. Fica, de novo, com menos esforço pra isso. Mas, vamos lá, você dá Normal Summon. Calma, primeiro efeito do bicho, eu peguei o Saronin, né, o efeito do Lobelion. Por isso que eu odeio essa dinâmica do Despot de ficar usando essas cartas one-off, porque não cabe tudo, tá ligado? Porque é nítido, cristalino, que a porra do Saronin e do Lubelion são muito importantes. Ao mesmo tempo você não pode usar múltiplas delas, tá ligado? Pra comprar elas. Chato pra cacete, mas enfim. A Quen joga aqui o Mercúrio. Isso aqui é uma jogada que a gente fazia lá atrás com a banda de Fusion milando o Mercúrio pra fazer o Lindwurm pra conectar os bichos. Pra ir o Lubelion descartar e pegar o Saronin, invocar o Saronin banindo o Mercúrio e aí eu continuar jogando pra chegar na Cartésia. É diferente agora, tá? Então, isso aqui é bem menos trabalhoso. Então eu jogo o Mercúrio com o efeito da Quen, dá o Saronin, se invoca, bane o Mercúrio do cemitério, Mercúrio banido do efeito, pega o Albion, dá o efeito do Albion, volta pro deck, dump Retribution, compra uma carta. Eu comprei essa Fusion, mas ignora a draw, né? Daí eu invoco o Lubelion tributando o Saronin, Saronin efeito, dump Fusion, aí aqui você dá o efeito do Retribution, pega de volta a Fusion. Antes de ativar a Brand Fusion, lembra de colocar o Brand Lost Face Up, né? Que é o que eu tô fazendo aqui. Lubelion coloca o Brand Lost Face Up, agora sim se ativa a Brand Fusion. Toma Ash aqui, ainda é desesperador, ainda é tenebroso, sim. Mas de novo, ah, é interessante, você busca Brand Fusion de um jeito diferente. Pois é isso, é isso. E aí você joga, por exemplo, a Cartésia, joga o Albaiz, faz o Albion. Ó, agora a Quen viu o monstro deixando o extra deck. Então a Quen triga. Quen efeito, Albion efeito, Lost efeito. Todo mundo dá efeito aqui, né? Então você invoca a Cartésia, com o Lost você pega o Mercúrio e com o Albion você faz um Lubelion ou whatever que você quiser fazer. Basicamente eu não tô pra mostrar o resto do combo porque todo mundo já conhece, mas é só uma versatilidade que você tem pra poder chegar nisso aqui. E de novo, parece que tem bem menos esforço embutido em como você chega nessas paradas por causa dessa carta. Talvez tenha-se que usar mais delas, mas eu não cheguei a uma conclusão disso, né? Quem joga com deck aí, diga se precisa ou se uma delas tá tudo bem, ou se comprar ela dá uma versatilidade de fato melhor pra jogada. Mas enfim, de novo, uma carta que fizesse mais fusões, sem depender tanto da Brand Fusion, obviamente seria bem melhor, mas essas cartas aumentam e aumentam pra cacete o deck, o teto do deck. Mas é basicamente isso. Valeu, falou meus amigos e até mais.